Acho que Foi. é. Será que deve ter como atropelar com esse bagulho aí? Deve, né? Você tá subindo a escada. Desce isso, seu doente. A gente vai perder o carro. Perdemos. Não consigo sair, Tec. Você não consegue nem sair do carro? Não. O que você fez, velho? Por que você fez isso? Aperta Ctrl 2. Tenta sair. Não. Tenta você dirigir o carro aí. Aham, vou entrar aí sim. Tenta, tenta aí, velho. Até parece que Vai eu que você tem as manhas, não tem, velho. Olha. Meu Deus, rapaz. Você não fez Pois isso, é. velho. Tenta explodir o carro pra ver. Eu vou usar o medkit. Explode o carro, eu vou usar o medkit. Sério mesmo? Vai. Eu vou dar a volta. Você já tá usando? Aí. Já tá usando o medkit? Já, já. Não deu muito certo. Caralho, Tec, você me matou, velho. Não acredito. Como é que você fez isso, cara? Você fez o impossível, velho. Tô com bugado, velho. Vou lá fazer meu pão, já vem, Tec. Continue. Ai, meu Deus, velho. Esse cara consegue fazer o impossível virar possível, velho. É sério, eu nunca que eu faria um bagulho daquele, velho. Nem se eu quisesse fazer, eu não conseguia aprender a me prender ali.